Legislatura. Registro as presenças dos deputados Eli Tarquínio, Fernando Pacheco, professor Cleiton, deputado Charles Santos e Laura Serrano e o deputado Zé Reis. Muito obrigado pela presença. E então, a presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do regimento interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita sua subscrição. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta, receber, discutir e votar proposições da comissão. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e votação dos pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Aqui não tem que indagar, então vamos tocar para frente. O projeto de lei complementar número 65/2021, nós não vamos apreciar por falta de pressupostos regimentais. Então, solicita a sua retirada da pauta. Né? O projeto de lei número 494/2019, segundo turno, cria o Polo Mineiro de Incentivo à Suinocultura e dá outras providências. O autor é o deputado Tiago Cota. O ilustre deputado professor Cleiton é o relator. E passo para ele a palavra. Boa tarde, presidente, demais deputados e deputada. Passo, então, a proferir o parecer sobre esse projeto. De autoria do deputado Thiago Cota, o projeto de lei em epígrafe cria o Polo Mineiro de Incentivo à Suinocultura e dá outras providências. Aprovada no primeiro turno na forma do substitutivo número 1, a proposição retorna agora e este órgão colegiado para dele receber parecer para o segundo turno conforme dispõe o artigo 189, combinado com o artigo 102, inciso 7º do regimento interno. Em observância ao disposto no artigo 1º, do parágrafo 1º do artigo 189 do mencionado regimento, transcrevemos o final à redação do vencido que faz parte desse parecer. A proposição estudo tem por objetivo criar, na região do Vale do Piranga, um polo mineiro de incentivo à suinocultura. Segundo o justificativo do autor, em várias das cidades que compõem a região, essa atividade já representa parte significativa da economia local, gerando empregos e renda para os moradores. Daquilo que compete a essa comissão analisar, mantemos o entendimento firmado em primeiro turno no sentido de que a mera criação de competências pretendidas pelo projeto não implicaria automaticamente despesa nova para o erário, uma vez que a nova norma não estabelece obrigações de fazer associadas a seu exercício. Dessa maneira, ao escolher exercitar as novas competências, o Poder Executivo deverá submeter à avaliação do Legislativo todas as iniciativas que impliquem renúncia de receita ou aumento de despesa que será objeto de avaliação dessa comissão no tempo próprio. Não vislumbramos, portanto, óbices de natureza orçamentária e financeira para aprovação da matéria e entendemos que ela merece prosperar na casa. Diante do exposto, optamos pela aprovação do projeto de lei número 494/2019 em segundo turno na forma do vencido em primeiro turno. Projeto de lei número 494/2019 institui o Polo Mineiro de Incentivo à Suinocultura. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta. Artigo 1º, fica instituído na região do Vale do Piranga o Polo Mineiro de Incentivo à Suinocultura. Parágrafo único. Integram o polo de que se trata essa lei os municípios da região intermediária de Ponte Nova, definida pelo Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, o IBGE. Artigo 2º. São objetivos do polo instituído por essa lei: fortalecer a cadeia produtiva da criação de suínos, desenvolver e incentivar a produção, a industrialização e a comercialização de produtos derivados de suínos, contribuir para a geração de empregos e para o aumento da renda na cadeia produtiva de suinocultura, em especial na agricultura familiar, observados os princípios do desenvolvimento rural sustentável, estimular a melhoria da qualidade dos produtos derivados de suínos, tendo em vista o aumento da competitividade do setor. Artigo 3º. Com vistas à consecução dos objetos previstos no artigo 2º, o Poder Público, observado o disposto na Lei nº 11.405, de 28 de janeiro de 94, poderá adotar, dentre outras, as seguintes medidas. 1. Promoção do fortalecimento da cadeia produtiva da suinocultura. 2. Criação de mecanismos que propiciem tratamento tributário diferenciado para fomentar a produção e atrair indústrias de produtos derivados de suínos. 3. Desenvolvimento do sistema de informação de mercado, interligando entidades públicas, empresas
cooperativas e associações de produtores com vistas a subsidiar o processo de tomada de decisão dos agentes envolvidos na cadeia produtiva de suinocultura. 4. Destinação de recursos para pesquisa agropecuária e inspeção sanitária na cadeia produtiva da suinocultura. 5. Oferta de assistência técnica e extensão rural aos suinocultores, garantida a gratuidade desse serviço para a agricultura familiar. 6. Desenvolvimento de ações de capacitação profissional de técnicos, suinocultores e trabalhadores, inclusive quanto aos aspectos gerenciais e de comercialização. 7. Oferta nas instituições bancárias oficiais de linhas de crédito especiais para investimento, custeio e modernização da suinocultura. Parágrafo único. Na adoção de medidas previstas no caput, será assegurada a participação de representantes da suinocultura e dos setores da industrialização, da comercialização de produtos suínos e seus derivados. Essa lei entra em vigor na data da sua publicação. Presidente, esse é o parecer. Em discussão, parecer. Na hora, dos inscritos. Encerra-se a discussão. Em votação, o parecer do professor Cleiton, a quem eu agradeço pela disposição de estar conosco aqui. Em votação, senhores deputados que for contrário ao parecer, queiram se manifestar pelo microfone. Não havendo manifestação, nós damos por aprovado, por unanimidade, o parecer do professor Cleiton. Sobre o projeto de lei, foi o parecer do projeto de lei 494/2018. Projeto de lei 2765/2021, segundo turno, altera o anexo 5º da lei número 18.030, de 12 de janeiro de 2009, que dispõe sobre a distribuição da parcela da receita do produto de arrecadação de ICMS pertencente aos municípios. Autor é o deputado Cristiano Silveira e o relator, o deputado professor Cleiton, né, a quem nós solicitamos e aceitou para fazer o relatório, né, e emitir seu parecer, que certamente será nesse momento. Com a palavra, o deputado professor Cleiton. Obrigado, presidente. De autoria do deputado Cristiano Silveira, a proposição epígrafe altera o anexo 5º da lei número 18.030, de 2 de janeiro de 2009, que acrescenta a atividade esportiva Bolsa Atleta Amador entre as atividades a serem pontuadas pelos critérios esportes. Aprovada no primeiro turno com a emenda número 1, retorna a proposição a essa comissão para receber no parecer no segundo turno, conforme dispõe o artigo 189, combinado com o artigo 102.7 do Regimento Interno. Segue anexa a redação do vencido, que é parte deste parecer. O objetivo da proposição em análise é alterar a lei 18.030 de 2009, que dispõe sobre a distribuição da parcela da receita do produto da arrecadação do imposto sobre as operações relativas à circulação de mercadorias e sobre prestações e serviços de transporte interestadual e intermunicipal e de comunicação pertencentes aos municípios. Pretende o projeto alterar o anexo 5º, a que se refere o artigo 8º da mencionada lei, para acrescentar a atividade esportiva Bolsa Atleta Amador entre as atividades a serem pontuadas pelo critério esportes, com a nota 1.0. A participação dos municípios no produto da arrecadação do ICMS é disciplinada pelo inciso 4º do parágrafo único do artigo 158 da Constituição da República. Ele determina que dos 25% do ICMS pertencente aos municípios sejam creditados 65% no mínimo, na proporção do valor adicionado nas operações relativas à circulação de mercadorias e nas prestações de serviços realizadas em seu território, e até 35% de acordo com o que dispuser a lei estadual, observado obrigatoriamente a distribuição de no mínimo 10 pontos percentuais com base em indicadores de melhoria nos resultados de aprendizagem e aumento da equidade, considerado o nível socioeconômico dos educandos. No caso de Minas, a lei número 18.030 de 2009, lei do ICMS solidário, que possui 18 critérios utilizados nessa distribuição, sendo um deles o critério esportes. O vencido do primeiro turno incorpora a emenda número 1 da Comissão de Esporte, Lazer e Juventude, que, atendendo sugestão da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social, SEDESE, propôs a alteração da denominação da atividade esportiva de Bolsa Atleta Amador para Bolsa Atleta e Bolsa Técnico, de modo a viabilizar a pontuação automática dos municípios que contam com beneficiários do programa Bolsa Atleta e Bolsa Técnico Estadual nas modalidades olímpicas e paralímpicas do ICMS esportivo. Naquilo compete a essa comissão analisar, conforme nos manifestamos no primeiro turno,
A proposição não traz custos significativos ao erário estadual, pois acrescenta uma atividade a ser observada pelo Estado na apuração do critério esportes, que além de representar mais uma atividade a ser incentivada pela lei, pode ser facilmente inserida no rol de informações fornecidas pelos municípios a cada ano para o cálculo do ENSE. Conclusão. Diante do exposto, presidente, opinamos pela aprovação do projeto de lei número 2765/2021 em segundo turno, na forma do vencido do primeiro turno. Este é o parecer. Muito obrigado, professor Cleito. Nós vamos colocar em discussão o parecer do professor Cleito. Então, está em discussão. Aqueles deputados que queiram se manifestar e discutir o parecer, queiram se manifestar pelo microfone, porque tem vários deputados à distância. Não havendo, nós vamos colocar em votação. Se os deputados e deputadas que queiram aprovar o parecer, que são contrários ao parecer do professor Cleito, que são contrários ao parecer, queiram se manifestar pelo microfone, todos nós. Como ninguém se manifestou, dou por aprovado o parecer do deputado professor Cleiton sobre o projeto de lei 2765/2021. Está aprovado o parecer. Projeto de lei 971/2015 para o primeiro turno, proíbe a cobrança do valor integral do reboque de veículos e motos apreendidos no Estado e da outras providências. O autor é o deputado Gustavo Valadares, a relatora é a deputada Laura Serrano, a quem eu pergunto se está em condições de ler o seu parecer. Deputada Laura Serrano. Presidente, eu gostaria de pedir prazo regimental. É regimental. Portanto, vamos passar concedido, viu, a vista. É regimental. E projeto de lei... Pois é, eu já falei, é pedido de prazo, né? O prazo. Falei. O pedido de prazo é regimental, eu já tinha dito. Não. O projeto de lei 1187/2019, primeiro turno, autoriza o Poder Executivo a criar banco estadual de órteses, próteses e meios auxiliares de locomoção para atendimento às pessoas com deficiência física e da outras providências. Nós vamos perguntar ao deputado Zé Reis, que é o relator da matéria, se ele tem condições de ler seu relato, a seu parecer. Deputado Zé Reis. Como ele não está presente à distância, nós vamos retirar por falta de pressupostos. Então está retirado. Projeto de lei 1390/2020, primeiro turno, dispõe sobre a prevenção do câncer colorretal no Estado. Autor, deputado João Leite, relator, deputado Eli Tarquínio, que passa a fazer a leitura do parecer. Parecer? Não, de forma nenhuma. Tá bom, José. Vai lá. Você já se viu muito, mas tá bom. Obrigado. Parecer para o primeiro turno do projeto de lei número 1390/2020. De autoria do deputado João Leite, o parecer de lei, em epígrafe, dispõe sobre a prevenção do câncer colorretal através de exame, né, do teste imunoquímico para pesquisa de sangue oculto na rede pública de saúde do Estado de Minas Gerais. Preliminarmente, a matéria foi apreciada pela Comissão de Constituição e Justiça, que concluiu por sua juridicidade, constitucionalidade e legalidade na forma do substitutivo número que apresenta. Em análise de mérito, a Comissão de Saúde opinou por sua aprovação na forma do substitutivo número 2 que apresenta. A fundamentação, a proposição em análise visa garantir a realização na rede pública da saúde o exame teste imunoquímico para pesquisa de sangue oculto, como forma de detectar, de detectar o câncer precoce colorretal. O
projeto dispõe ainda sobre a possibilidade do poder público realizar convênios com entidades privadas para a realização de mutirões voluntários para rastreamento e prevenção do câncer colorretal e sobre a divulgação em meios de comunicação das possíveis formas de prevenção desse tipo de doença. Em sua análise preliminar, a Comissão de Constituição e Justiça observou que constitui competência comum à União, Estados e Municípios cuidar da assistência da saúde pública, não havendo, portanto, óbice para a tramitação do projeto nesta Casa. No entanto, com vistas a corrigir vícios de constitucionalidade, a Comissão apresentou o substitutivo número 1 para limitar a proporção ao estabelecimento de princípios e diretrizes para ação governamental em conformidade com os limites delineados para a atuação de cada um dos poderes do Estado. Por sua vez, a Comissão de Saúde concordou com a comissão que a entendeu, mas considerando a natureza perene das disposições de uma lei, o que a torna refratária à disciplina normativa de questões sujeitas ao influxo de fatores técnicos, conjunturais e tecnológicos, apresentou o substitutivo número 2. Nesse novo texto, foram propostas diretrizes para fortalecer o rastreamento do câncer de intestino nas populações pertencentes aos grupos com maiores chances ou risco de desenvolver a doença e a realização de exames nas pessoas com sinais e sintomas sugestivos da doença e com indicação médica ou nos casos incluídos em protocolos clínicos e diretrizes terapêuticas estabelecidas pelos órgãos públicos de saúde. Foi proposta ainda a divulgação de outras informações sobre a doença que também são relevantes para a população, tais como os fatores de risco que podem levar à apreciação do câncer de intestino, aparecimento do câncer de intestino, os principais sintomas e os exames disponíveis para detectação da doença. Do ponto de vista financeiro e orçamentário, escopo desta comissão, destaca-se que o projeto original poderia implicar a criação de despesa para o erário. No entanto, os substitutivos propostos eliminam tal questão ao estabelecerem princípios e diretrizes para ação governamental. Como o texto apresentado pela Comissão de Saúde aperfeiçoou a proposição, consideramos que ela merece prosperar nesta casa. Conclusão: diante do exposto, somos pela aprovação do projeto de lei número 1390/2020, no primeiro turno, na forma do substitutivo número 2, apresentado pela Comissão de Saúde, e pela rejeição do substitutivo número 1. Esse é o parecer. Vamos colocar em discussão esse parecer. Não havendo quem queira discutir, vamos colocar em votação. Senhores deputados que queiram reprovar esse parecer, queiram se manifestar pelo microfone. Não havendo quem se manifeste, dou aprovado, então, o parecer ao projeto de lei do deputado João Leite. 1390. Então, está aprovado o parecer. Tem mais? Acabou. Agora é pressuposto. Instituto Estadual de Bioinsumos. Vou fazer. Então, vamos aqui no primeiro. Projeto de Lei 2468/2021, para primeiro turno, institui o serviço itinerante de coleta de sangue no Estado e dá outras providências. O autor é o deputado Antônio Carlos Arantes, o relator é o deputado Ulisses Gomes. Nós vamos solicitar a sua retirada por falta de pressupostos regimentais. Agora vem o projeto de lei número 3032/2021, para primeiro turno, institui a política estadual de bioinsumos. O autor, ilustre deputado Antônio Carlos Arantes, e eu avoquei o relatório
para que se procedesse, então, a sua leitura, qual faço agora. Então, é, de autoria do deputado Antônio Carlos Arantes, o projeto de lei em epífase institui o Política Estadual de Bioinsumos. Preliminarmente, a matéria foi apreciada pela Comissão de Constituição e Justiça, que concluiu pela sua juridicidade, constitucionalidade e legalidade na forma de substitutivo número 1 que apresentou. Em sua análise de mérito, a Comissão de Agropecuária e Indústria, Agroindústria, opinou por sua aprovação na forma de substitutivo número 2. Fundamentação: o projeto de lei em análise visa instituir a Política Estadual de Bioinsumos. Para tanto, estabelece conceitos, diretrizes e objetivos dessa política, buscando incentivar a adoção do sistema de produção agropecuários mais sustentáveis a partir de uso adequado desse tipo de insumo. É, como já foi dito aqui, a Comissão de Constituição e Justiça informou que a matéria insere no âmbito da competência legislativa, quer dizer, não há vício de iniciativa. No entanto, considerou algumas das medidas propostas pela proposição incompatíveis com o princípio da reserva de administração decorrente do pressuposto constitucional da separação de poderes. Por essa razão, apresentou o substitutivo número 1, que suprimiu os artigos 5º e 6º do projeto, uma vez que eles estabeleciam competências administrativas para órgão do Poder Executivo. A Comissão de Agropecuária e Indústria e Agroindústria destacou que considera positiva a aprovação da matéria em estudo e que Minas Gerais tem condições de participar ativamente desse processo e contribuir para a evolução dessa nova fronteira dos biológicos, chamada terceira onda da agricultura brasileira, que se baseia na utilização de produtos, processos e tecnologias mais sustentáveis. Entretanto, apresentou o substitutivo número 2, com vistas a aprimorar a proporção e alinhar nas normas legais gerais, né, vigentes. É, do ponto de vista financeiro e orçamentário, escopo desta comissão, destaca-se que o projeto original poderia implicar a criação de despesa para o erário. No entanto, os substitutivos propostos sanam tal questão ao estabelecerem princípios e diretrizes para a política estadual de bioinsumos. Como o texto apresentado pela Comissão de Agropecuária e Agroindústria aperfeiçoa a matéria, consideramos que ela deve e merece prosperar nesta casa. Conclusão, diante do exposto, somos pela aprovação do projeto de lei 3032/2021, em primeiro turno, na forma do substitutivo número 2 da Comissão de Agropecuária e Agroindústria e pela rejeição do substitutivo número 1 da Comissão de Constituição e Justiça. Esse é o parecer. Vamos colocar em discussão o parecer. Com a palavra o deputado Antônio Carlos Arantes, autor da proposta. Senhor presidente, nobre colega, deputado Emílio Tarquínio, no qual eu agradeço muito a atenção, a disposição, a competência de Vossa Senhoria, Vossa Excelência, junto também com sua assessoria, aí pivotado também pelo competente Getúlio. Tantos e tantos projetos desta casa, de nossos parceiros, têm evoluído e avançado em função desse conhecimento afinado, né? Afiado, preparado, desse nosso presidente desta comissão. Este projeto de incentivo ao uso dos biofertilizantes, ele vem em uma hora onde se fala muito da sustentabilidade de qualquer negócio, principalmente não só no social, econômico, mas também na sustentabilidade ambiental. E é uma discussão que roda o mundo afora. E principalmente liderado pelo nosso grande ministro, hoje ex-ministro e agora sendo inclusive indicado para ser Nobel da Paz, Dr. Alisson Paulinelli, que é um grande incentivador também do uso dos biofertilizantes. Ele tem dito que a nova agricultura do mundo, a tendência é caminhar muito aí para esses rumos do uso dos biofertilizantes. Biofertilizantes esses que, além de ser
fazer bem para a natureza é muito importante, porque busca muito reaproveitamento de alimentos, reaproveitamento de vegetais, né, principalmente no campo, né, ali através da decomposição de matérias, né. E vemos que no passado isso também já era discutido, né, temos aí grandes idealistas desse processo, mas se o produtor buscava esta forma de produzir, ele tinha muita dificuldade de insumos, de produtos, né, e ao mesmo tempo de assistência técnica, tecnologias, né, adaptáveis à sua terra, à sua região, àquele momento. Então, muitas frustrações aconteciam também. Diferentemente de hoje, que hoje a ciência evoluiu tanto que hoje nós podemos falar de muitos fertilizantes alternativos aí, sendo aplicados com grandes resultados. E os biofertilizantes vêm, então, numa boa hora. Vemos aí muitos aproveitamentos com pó de pedra, descobrindo, né, novas jazidas de produtos minerais. Enfim, a revolução no agro é muito grande, e a revolução no uso de fertilizantes também, essa mudança de conceito, né, o avanço aí para a área de produtos mais sustentáveis tem sido muito grande. Fomos, inclusive, provocados também pela CNA Jovem, né, liderada pela Nayara, que mora lá em Marva, estive com ela semana passada. Semana passada eu tive na Universidade Federal de Lavras, né, a UFBA, que é um berço também da tecnologia, dos biofertilizantes também, que lá tem muitos trabalhos importantes. Visitamos e conhecemos também o uso de um produto químico desenvolvido também de forma natural para fazer ali, como é que nós podemos falar, para melhorar as condições das estradas rurais, ali criando, selando, né, aquela estrada, fazendo ali um pavimento mais firme e, ao mesmo tempo, ecológico. Visitamos ao lado da universidade também uma empresa, Terras Gerais, lá do engenheiro Felipe, que tem uma empresa muito ligada à área da pesquisa, da ciência, da tecnologia, com muita ênfase na área dos biofertilizantes, ao uso de vespas, né, para ver os inimigos naturais das plantas. Ou seja, estamos vivendo aí um momento de muita revolução no meio do nosso agro, em função aí do uso de produtos naturais, de produtos com mais equilíbrio e que busca visando aí a sustentabilidade, não só, como eu disse, econômica, social, mas principalmente ambiental. Então, presidente, eu agradeço muito a sua atenção, a tua agilidade e de vossa assessoria e dos nobres colegas deputados que fazem parte desta comissão também, o Charles, o Dorgal, o Laura, o professor Cleide, o Zé Reis também, que tem feito tudo aí para esses projetos importantes também avançar aqui nesta comissão e nesta casa. Muito obrigado. Eu quero agora colocar, está ainda em discussão, como não há mais oradores inscritos, nós vamos colocar em votação o parecer. Os deputados, a deputada Laura Serrano, que são contrários ao parecer, aos senhores deputados e a deputada, que são contrários ao parecer, que se, às vezes, queiram se manifestar pelo microfone. Eles têm, a maioria dos deputados estão à distância. Então, queiram se manifestar. Como ninguém se manifestou, dou por aprovado o parecer, por unanimidade, parabenizando o nosso autor aí, Antônio Carlos Arantes, que é um homem que sempre defendeu o homem do campo, a agropecuária, e o Brasil realmente só tem saída pelo campo. E esse projeto vem realmente compatibilizar a evolução tecnológica, os conhecimentos, né, que podem gerar energia no campo e tornar as propriedades mais independentes, de uma forma mais econômica. Então, parabéns pelo projeto atual, né, com a ciência, isso é que é importante, a ciência do campo, como um todo, né, aquilo que completa a ciência do campo. Então, vamos passar agora... como foi aprovado, nós agradecemos a presença dos senhores deputados que tiveram a disposição de compor o nosso coro aqui, a todos eles, muito obrigado. E também o professor Cleito, que esteve presente.
E, ao mesmo tempo, cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, da deputada Laura Serrano, também determina a lavratura da ata e encerra os nossos trabalhos, viu? Mais uma vez, com os meus agradecimentos.